Fala, meus amigos, Jackson aqui, trazendo para vocês mais um vídeo janeirou, pessoal. Já estamos no mês de janeiro de 2022. E aí, será que o movimento tá bom, tá fraco? Dezembro foi muito bacana, mas como é o mês de janeiro? É isso que você vai descobrir hoje aqui no nosso canal. Domingueira, agora exatamente 9 da manhã, nós vamos começar a fazer renda extra. Pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Jackson, como eu disse no começo, faço renda extra na cidade de São Paulo desde 2019, que eu sou motorista. Concilio meu trabalho CLT com uma renda na Uber, então trabalho, né, na CLT registrado, mas ainda faço ainda minha renda na Uber aí, para você que tem curiosidade em saber se vale a pena ou não. É isso que você vai acompanhar hoje comigo aqui no canal Uber Diferente. Vamos que vamos. Com o nosso aplicativo ligado, como você pode ver aqui em cima, nós já temos R$48,44. É isso mesmo. Eu pretendi começar agora, pessoal, por volta de 9 horas, mas aí eu tive um compromisso pela manhã e aproveitei a oportunidade para fazer algumas viagens. E eu fiz aí, acabei fazendo aí 3 viagens, como você pode ver, tá certo? Eu aproveitei a oportunidade, fiz 3 viagens. Não estava na minha programação fazer essas 3 viagens, mas acabei fazendo, foi bom para mim. Então já estamos começando aí bem. Então agora, exatamente como você pode ver lá em cima, 9h17, hoje é janeiro, deixa eu ver aqui se aparece o dia para vocês, ó. Hoje é janeirão, acho que é dia 16 hoje, não sei, não lembro. Queria que é 16 de janeiro. É isso aí. Domingo, mês de janeiro é mais fraco, mas vamos ver hoje aqui no canal Uber Diferente se está compensando ou não fazer renda extra aí na Uber, nos aplicativos de transporte, tá certo? Vamos ver aí, já vou dar aqui início às viagens. Estamos em Guarulhos. Tinha um compromisso no Brás pela manhã, já tô online aqui. Deixa eu ver se eu tô com o dinheiro, se eu tô no cartão. Deixa eu ver como é que tá a minha situação. Tá no dinheiro. Hoje eu vou aceitar de tudo, pessoal, tá certo? Vamos ficar aí atento à nota, tá bom? Conforme a gente for fazendo as viagens, a gente volta aqui no canal pra tá falando com vocês. Bora! Hoje eu vou, quero rodar hoje apenas até 1h30, no máximo até 1h30. Então agora 9h18 até 1h30, vamos ver aí quanto que a gente vai fazer hoje, beleza? Vamos lá, daqui a pouco a gente volta aqui no canal pra ver quanto que a gente vai fazer. Vamos que vamos! É isso aí, pessoal, voltamos aqui agora exatamente 1h da tarde. Parei um pouquinho aqui, 1h30 da tarde, já vou encerrar por hoje, daqui a pouquinho, acho. Se eu fizer eu faço mais uma viagem, no máximo. O dia tá muito bom, pessoal, o dia está muito bom, eu não esperava esse movimento de hoje, tá? Pra janeiro, né? Janeiro, tava esperando aí fazer R$150 só, e já fiz um valor legal, tá certo? Olha só, pra você ter uma ideia, até agora já rodei 140 km até agora, a gente começou lá. 9h15, né? 9h17, por aí, como você viu no começo do vídeo. Por onde eu já andei, pessoal? Fica atento aí agora aos bairros que eu já fui. Olha só, começamos lá em Guarulhos, né? De Guarulhos, fui pra Carrão, cidade de Osasco. Voltei pra Água Branca, isso mesmo. Depois eu fiquei ali, República, Pinheiros, Perdizes e tal, tal, tal. E agora eu tô aqui em Santana, deixei um passageiro aqui. Na rodoviária Tietê. Então, pessoal, o dia tá muito bom hoje. Como eu sempre falo, eu fiquei atento à promoção, peguei uma promoção de R$16, tá bom? E agora eu vou mostrar pra você no gravador de tela aí quanto que a gente já fez aqui. Olha só, hoje tá sol aqui em São Paulo, hein? O sol muito quente. Agora é exatamente 1h27, ó. Tô destinado aqui pro Brás. Daqui a pouco eu tenho uma viagem particular pro Brás. Olha só quanto que a gente já fez hoje, pessoal. Até agora, R$250 praticamente aí a gente já fez, né, desde aquela hora que a gente começou. Para você ter uma ideia aqui, como eu falei no começo do vídeo, ó, a minha semana como é que tá, ó. Tô rodando pouco, hein, pessoal, tô rodando pouco, ó. Até agora 5h17 online, ó, como você pode ver aqui, 12 viagens, fiz a promoção de R$16,50, como eu sempre falo, sempre ficar atento às promoções, tá certo, pessoal? Vamos ver aqui as viagens para você ter uma ideia de como tá funcionando o nosso dia de hoje. Deixa eu colocar minha telinha aqui em cima para você ter uma ideia. Olha, fiz a promoção, 1h da tarde. Vou descer aqui para você dar uma olhada na hora que a gente começou. Ó, só para você ter uma ideia aí. Fiz viagem boa, ó. Teve uma viagem de R$52 aí, ó. Ó, olha só que legal. Ó. Comecei hoje, a hora que eu comecei. A primeira viagem de hoje, 5h50. Tinha um compromisso hoje, 5h30, na região do Brás. Então eu peguei e o meu compromisso, meu outro compromisso seria só às 7 da manhã, então eu resolvi aproveitar essa 1h. Peguei uma viagem pra Guarulhos, lá do Brás pra Guarulhos, ó. Olha aí, ó. Brás, aqui, ó. Como você pode ver aqui, ó. Do Brás pra Cumbica, Guarulhos. E aí a gente foi indo, ó. Lá em Cumbica eu fiz mais uma viagem de R$5. Depois peguei pra
pro centro de Guarulhos, depois fui para pro Carrão, como você pode ver aqui, ó. Carrão. Do Carrão, fui embora para Osasco, bora, R$52, olha só. E a gente foi indo aí, fui fazendo essas viaginhas aí, e até agora a gente já tá aqui com R$250, tem uma viagem marcada por fora, que vai ser mais uns R$40, então eu queria fazer 150, mas hoje tô vendo que eu vou fechar 300 nesse domingão. Janeirão, pessoal, é isso aí. Daqui a pouco eu venho aqui para mostrar os gastos, os ganhos, tudo, quanto que eu gastei de gasolina no total, quantos km no total e quanto que eu fiz no total. Beleza? Daqui a pouquinho a gente volta. É isso aí, meu amigo. É Uber de renda extra. É aqui no canal Uber Diferente. E não posso esquecer, se inscreve no canal. Se inscreve aí, deixa o seu like e ativa o sininho das notificações. É isso aí, pessoal. Vamos encerrar o dia de hoje. Acabou o dia de hoje, tá certo, pessoal? É, esses valores que eu acabei de mostrar pra você. Ficou aí um total de 140 km, tá bom? Não fiz mais nenhuma viagem, encerrei por aqui mesmo. É, encerrei 1h30, né? Como era a previsão, e aí fiz R$250. Mas com a viagem que eu vou pegar agora, que é por fora, que vai me levar pro Parque Vila Lobos. Hoje tem um evento lá no Parque Vila Lobos, que já estava programado para mim ir para lá, então vou levar quatro pessoas para lá, e aí já vou ganhar mais R$40, fechando aí R$290 o dia de hoje. Pessoal, fiquem atentos com viagem por fora do aplicativo. Já, daqui a pouco tempo, vou postar um vídeo aqui para vocês falando sobre isso. Fiquem atentos. A viagem que eu vou fazer por fora agora, pessoas que eu conheço, mas você fique atento com viagens por fora do aplicativo. Fique atento também aqui no nosso canal Uber Diferente. Inscreva-se, pessoal. Inscreva-se no canal. Deixa o like. Eu tô sempre esquecendo de falar do like. Sou novo no YouTube, pessoal. Só nem 2 meses a gente tá aqui no YouTube. Estamos começando agora. Tem muita coisa ainda no YouTube que eu não sei fazer. Mas a gente tá aprendendo. No Uber a gente já tá aí há quase 3 anos. Então, de Uber dá pra gente ir pra lá, mas no YouTube a gente está apenas aprendendo e começando. Então me ajude, deixa o seu like, se inscreva no canal e deixa aí o sininho de notificações ligado para você receber sempre que a gente postar um novo vídeo. Tá certo, pessoal? Então hoje nós gastamos de combustível, eu vou dizer aqui agora para vocês, deixa eu calcular. Vocês, o combustível que a gente gastou hoje, ó, nós gastamos aí 11 litros de combustível, tá? A gente colocou aí o combustível a R$6,09, tá bom? Então já tô contabilizando com a viagem que eu vou para o Parque Vila Lobos, tá bom? Que vai dar o total aí de 155 km. Daqui para lá vai dar uns 15 km. Então aí 155 km que eu gastei hoje, dividido pela média do carro. Meu carro fez hoje, pessoal, 14 por 1. 14 por 1, Prisma Joy. Excelente carro para aplicativo. E o melhor, fiz limpeza de bico nele. Troquei cabo, troquei vela, a performance dele tá muito melhor. Se você tem um Prisma Joy, tá fazendo menos de 14, 13, tá fazendo 11, pode ser aí limpeza de bico, tá certo? Então, eu fiz a limpeza de bico, então aí a nossa média ficou nessa daqui, ó. Gastamos R$67, meu carro é gasolina, não é gás. 1.0, vai embora. 1.0, vai embora que dá certo. Gasolina hoje eu coloquei a R$6,09, aqui em Guarulhos tem um posto que ainda tá nesse valor. Tem imposto aí que eu passei por hoje que tá 6,50, tá absurdo. Mas ainda tem imposto barato. Coloquei a gasolina, foi que foi. Tá certo, pessoal? Então olha aí, ó. Esse foi o nosso gasto de gasolina. Então, só pra gente finalizar aqui, ó. Vamos ver aqui. É 249, né? Lá no aplicativo, mais R$40 que eu vou fazer. 280 menos R$67. Aí um lucro de 222 menos 10% de manutenção. 200 conto, R$200. R$200 aí com 5 horas online, beleza? R$200 com 5 horas online. Eu gostei, achei um bom ganho, tá certo? Então é isso aí, pessoal. Ganho. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Fique atento aos novos vídeos aqui no canal Uber Diferente. É um prazer estar aqui com vocês, pessoal. Deixa o like, mais uma vez, tô pedindo like, deixa o like. E vamos crescer esse canal. Uber Diferente, bora! Até a próxima. Fiquem com Deus. Vamos lá!